Invocando a proteção divina, declaro aberta esta sessão, dando as boas-vindas aos presentes, cumprimentando os pares, ilustres representantes do Ministério Público, servidores, que tenhamos todos um profícuo dia de trabalho. Conclamo os pares a apreciarem a ata da sessão anterior. Não havendo nada a ser retificado, dou-a por aprovada. Anuncio, na sequência, os processos que serão adiados face à ausência justificada da desembargadora Clarice Claudino. Processo judicial eletrônico, Oscar Martins Bezerra, Ricardo Padilha. Processo eletrônico, Luiz Gonzaga Vasconcelos e Aylon Davi Neves. A seguir, a Pedreira, Mato Grosso e Banco da Amazônia. Este da minha relatoria, mas, no entanto, a eminente desembargadora pediu vista dos autos. Klebs Cesário Tibes e Hospital de Medicina Especializada. Animale, Tomaszewski e Nortox. Retirado de pauta a pedido da relatora, que sou eu, para cumprir uma diligência que irá esclarecer um fato que me atormentou ainda. Número 1 da pauta normal é o processo a pedido do Dr. Evandro César dos Santos, Energisa e Carapanã, rações e derivados. Ambos recorrem. Da minha relatoria, adiada a conclusão do julgamento para a próxima sessão, após a ausência justificada da primeira vogal, a desembargadora Clarice. Também tem pedido de preferência da doutora Gleice Jaqueline Oliveira, e está adiado pelo mesmo motivo da ausência da desembargadora Clarice, Baia e Emílio Antônio Ferrari Ramos e Gran. 4 da pauta, Escritório Central de Arrecadação, Serviços de Apoio a Micro e Pequenas Empresas de Mato Grosso, IMS Promoções e Eventos. Expedito Gomes de Carvalho e espólio de Levergina Guimarães de Campos Ribeiro, representada por sua inventariante, Maria Lúcia de Campos Ribeiro. Lourdes Soares de Azevedo e Manfred Vera Cruz, seguradora. CCS e RAS. Também pela ausência da relatora, desembargadora Clarice. Banco Santander e Manuel Ornelas de Almeida. Banco Santander e Manuel Ornelas de Almeida, também no 23 da pauta. 29, ABDD, representada pela mãe, Julita Simone Durais Damasceno, Nivaldo Pereira Ramos e Simara Regina Amaro. 32, Porto Seguros e Valdete Araújo Ferreira. 34, Bradesco e Lucimara. 35, Itaú e Miller Miranda de Campos. 37, Cláudio Martins Siqueira e Banco Safra. 39, Cândida Garcia, Porto Seguro. 41, BV Financeira e Wanda Siqueira. 48, Banco do Brasil e Contese Contadores Associados. 49, Paulo César, Ossós e Cooperativa de Crédito de Livre Admissão de Associados de Ouro Verde de Mato Grosso. 50, Paulo César Ossós e Cooperativa de Crédito Livre Admissão Associada de Ouro Verde. 51, Edmar Alves e BV Financeira. 52, Prime Incorporações e Construções e Dionei Aparecida Tax. 53, Tiago Jorge Machado e BMW do Brasil. 56, MRV Engenharia e Penélope
Esmeralda Faria de Carvalho. 57, Banco Volkswagen, Danila de Souza. Esses são os processos adiados em razão, como já dito, da ausência justificada da eminente desembargadora. Pedido de preferência, doutora Alessandra. É o 14 da pauta, RLPN e MRN. Sou a relatora a aparecer. Aliás, o Ministério Público opina, deixa de manifestar, né? Eu mantenho esse desinteresse na manifestação. Relatório. Trata-se de apelação interposta por Raimundo Leonardo Pimentel Nonato contra a sentença proferida pelo juiz da primeira vara de família e sucessões da comarca de Rondonópolis, que nos autos da ação de exoneração de alimentos, número tal, proposta por Marcos Roberto Nonato, julgou procedente os pedidos da hora apelada para exonerá-lo da obrigação alimentícia relativa ao filho maior. Em suas razões, aduz o apelante que o fato de ser maior e capaz não o possibilita de ao exercício do trabalho, posto que estuda no período noturno e faz estágio profissionalizante no período da manhã e de tarde, motivo pelo qual necessita da prestação alimentícia advinda de seu genitor. Afirma ainda que a maioridade civil não extingue o poder familiar que autoriza a prestação de alimentos em grau de parentesco, especialmente quando o pai abandona o filho à sorte do destino. Sustenta ainda o apelante que as despesas arguídas pelo autor apelado são as mesmas que fundamentaram o pedido da ação revisional de alimentos intentado em desfavor do ora apelante. Assenta que o genitor não pode desestimular seu desenvolvimento intelectual, seu desenvolvimento intelectual sob a alegação de mera impossibilidade financeira, uma vez que seus ganhos estão muito acima da média dos necessitados e de miserabilidade, pois é funcionário público federal e oferece rendimentos acima de 24 salários mínimos. Sobre esse argumento, pugna pelo provimento do recurso, a fim de que seja reformada a sentença para revogar os benefícios da justiça gratuita concedida ao autor apelado, bem como para restabelecer a prestação alimentícia ao requerido apelante, ao status quo ante. Nas contrarrazões, apelado rechaça os argumentos e aguarda seu desprovimento. A doutora Procuradoria manifesta, aliás, diz que não tem interesse no feito. Está mantido. Eu vou direto ao voto. Vossa Excelência vai fazer sustentação? Eu sou advogada do recorrido, Marcos. Pois não, Vossa Excelência está com a palavra. Bom dia, excelências, nobres colegas e todos aqui presentes. Essa ação foi interposta de exoneração de alimentos, tendo em vista que Raimundo Leonardo já constava com mais de 24 anos na época que entramos. Qual foi o motivo? Ele recebeu pensão todos esses anos, inclusive ele tem uma renda retroativa de mais de R$ 1.500, é jovem, saudável, e verificando nos autos, ele, aos 20 anos, começou uma faculdade de agronomia. E no meio do curso ele desistiu, abandonou, como ele mesmo confirma na audiência de instrução e julgamento, ser um jovem saudável, capaz, não tem nenhum problema de saúde, já constava com 25 anos nessa audiência. E ele informa que abandonou a faculdade de agronomia e ficou sem estudar e sem trabalhar. Então, aos 23 anos, ele resolve retomar uma faculdade, ou seja, próximo à data limite dos 24 anos. Então, o que se questiona quando a única alegação dele para que se mantenha essa pensão é que ele ainda estava cursando a faculdade. Mas, nobres excelências, verifique. Uma pessoa que já consta com 25 anos, é jovem, saudável, recebeu pensão por toda a vida. Se ele continuar recebendo essa pensão por essa alegação, verifica o ócio de uma pessoa que fica querendo depender de um pai que, infelizmente, a sua filha, em 2010, teve leucemia. Ele tem mais dois filhos. E a filha menor, aos 6 anos, teve leucemia. Ele já tinha um gasto muito grande, que foram todos comprovados, de dívidas bancárias.
Quando a Mariana foi diagnosticada em 2010, eles fizeram todos os esforços, gastos financeiros, dívidas, todos comprovados nos autos. Ela teve que ir de UTI aérea para Curitiba, para fazer todos os Curitiba no Pequeno Príncipe. Então, assim, isso exonerou demais o recorrido. Ele juntou todas as despesas comprovando sua dificuldade financeira. Então, não é justo que um filho saudável, jovem, que hoje já tem 26, 27 anos, continue recebendo pensão alimentícia. Até porque também ele já está formado. Então, nobres excelências, se analisar todos os tópicos que foram juntados, a próprio Ministério Público e o juiz, em sua fundamentação, analisou que essa segunda faculdade dele foi juntado provas que ele reprovou de algumas matérias, ausentou-se. E outra, ele diz que ele precisava fazer estágio, mas nós comprovamos nos autos também que esse estágio é aquele estágio que é da própria faculdade, que você pode optar por fazer uma vez por semana, em um período, e negociar no trabalho. Então, nada justifica que ele continue recebendo essa pensão, exonerando demais um pai que tem uma filha menor, com tratamento que vai estender pela vida toda. Porque nós sabemos aqui que a leucemia, ou um câncer, que foi diagnosticado na infância, é um tratamento para o resto da vida, corre risco de voltar. Eles têm gastos enormes indo para Curitiba semestralmente, porque tem que ser acompanhado de perto. Então, eu peço que analise todas as provas, nós provamos tudo, fundamentamos, e o Raimundo Leonardo em nenhum momento trouxe as autos provas do que alega. Ele apenas alega como foi frisado pelo MP, como foi frisado pelo juiz da primeira instância. Então, diante dos fatos narrados e provados, eu peço a Vossas Excelências que mantenha a exoneração concedida na primeira instância por ser de direito e de justiça de um pai que precisa socorrer outro filho. E outro filho que já foi socorrido todo esse tempo, teve todas as oportunidades, porque o pai trabalha e batalha muito. É funcionário público, é um técnico concursado, mas que rala muito, que viaja muito para manter a família. Então, não é justo que o que já teve todas as oportunidades, pensões por todo esse tempo, ainda continue alegando que precisa e não prova. E nós sabemos que a pensão, na maioridade, é quando é provada a necessidade, o que nos autos não foi. Nós provamos a necessidade, sim, do pai, as dificuldades financeiras, todas acostadas aos autos, todas as alegações estão provadas e confirmadas pelo juiz da primeira instância. Então, eu peço a Vossas Excelências que mantenham a sentença de primeira instância. Obrigada. Agradeço, doutora Alessandra. Vamos ao voto. Ressai dos autos que o autor promoveu ação de desoneração de alimentos em face de seu filho, ora apelante, tendo em vista que, à época do ajuizamento, já se encontrava com 24 anos de idade e, apesar de ser estudante de graduação em educação física, o requerido possuía condições de trabalhar, uma vez que cursava a faculdade no período noturno. Além disso, relatou o autor apelado que possui outros dois filhos e, inclusive, filha menor é portadora de leucemia e que seu pai, avô do apelante, também é acometido de câncer, para o qual despende ajuda financeira com tratamento médico. Tramitando o feito, com o deferimento de medida liminar, concedendo a exoneração provisória dos alimentos, sobreveio a sentença que, apoiada nos documentos apresentados pelas partes, bem como pelos depoimentos colhidos em audiência, julgou procedentes os pedidos para exonerar o genitor do apelante da obrigação alimentícia, o que ensejou o recurso hora em questão. Pois bem, a meu sentir, não prospera o inconformismo do apelante. A maioridade civil, como se disse, por si só não é suficiente para eximir o apelante da obrigação de prestar alimentos, persistindo a relação parental, que também se fundamenta no dever de auxílio entre os familiares. O fundamento jurídico para que a ação de alimentos está disposto no 1694 e 1695 do Código Civil, que assim estabelece. Eu cito os dois comandos legais e vou pedir vênia para deixar de fazer a leitura.
Prossigo. Como se constata da lei substantiva, para ser definido o direito a alimentos ao filho maior, é imprescindível a prova de sua necessidade estar evidenciada. A possibilidade do alimentante de fornecê-lo ser relevante também a comprovação de que esteja impossibilitado de prover pelo seu próprio trabalho a sua manutenção. Neste sentido, aí eu trago aqui uma jurisprudência da Corte do Rio Grande do Sul. Trago também mais uma outra jurisprudência neste mesmo sentido, desprovendo um recurso que tratava de assunto semelhante como tal, um de Santa Catarina, outro do STJ, da eminente ministra Fátima Nancy Andrighi. Prossigo. Consoante se denota da análise dos autos, no ano de 2000, o autor apelado obrigou-se ao reconhecimento do filho, ora apelante, em decorrência da ação de investigação de paternidade, bem como o pagamento de pensão alimentícia, inicialmente no importe de 30% de seus proventos reduzidos por ação revisional a 20% e futuramente 10% de seus rendimentos. Inclusive, foi condenado ao pagamento de alimentos pretéritos, os quais continuaram sendo descontados de sua folha de pagamento, mesmo depois de cessada a obrigação que ora se discute por força de medida liminar. Contudo, após 6 anos de ter o requerido atingido a maioridade, e já está cursando faculdade apenas em um período, seu genitor ingressou com a apresentação. Essa é disso que o artigo 1699 do Código Civil de 2002 determina que, após a fixação dos alimentos, sobreviver a mudança na situação financeira de quem os assume ou de quem os recebe, o interessado poderá pleitear a exoneração, redução ou majoração do encargo. Assim, para a manutenção dos alimentos, recai sobre o filho maior o ônus da prova acerca da condição da necessidade, bem como para a efetivação da liminar exoneratória, se faz necessária a demonstração inequívoca da alegação do alimentante quanto à cessação das causas de necessidade e não apenas do termo final do poder familiar. O recorrente sustenta que a obrigação alimentar deveria persistir, pois está cursando o ensino superior e o recorrido possui uma confortável vida econômica. Ocorre que, diferente do defendido pelo apelante, tenho que escorreita a sentença que cancelou a obrigação alimentar e bem esclareceu a situação fática vivida pelo litigante da seguinte maneira. Feita todas as considerações supra, voltando-se para o caso dos autos, vislumbra-se que o requerido filho do demandante atingiu a maioridade há algum tempo, eis que conta hoje com 25 anos de idade, conforme documentação anexa. Aí eu cito um trecho longo da fundamentação da juíza de primeiro grau, que embasou a sua conclusão. Peço vênia aos senhores, vou disponibilizar o voto e vou prosseguir na minha linha de raciocínio. Enfim, restou claro nos autos que não pode o genitor, ora recorrido, ficar indefinidamente arcando com as despesas do apelante, mormente quando este, em face de sua maioridade, não faz prova cabal da necessidade e impossibilidade de laborar. E quando aquele alimentante possui outra família com mais de 2 filhos, inclusive uma menor de idade em tratamento de leucemia e um pai idoso que necessita de seu auxílio financeiro para custeio de tratamentos médicos, como se pode constatar as folhas 41, 195, possuindo, aliás, em relação a eles, o dever de sustento. E, por outro lado, a sentença foi proferida em agosto de 2016, o que significa dizer que atualmente o apelante já possui 26 anos de idade e, em julho do corrente, já deve ter concluído seu curso de graduação e que a obrigação alimentícia pretérita continua sendo descontada da folha de pagamento do apelado, o que não deixa o recorrente desamparado. E, de qualquer forma, está claro nos autos que o recorrente possui plenas condições de sua própria manutenção, o que afasta o dever do genitor de lhe prestar alimentos ad eterno. Eu vou por essa linha intelectiva e peço vênia aos senhores para, apenas para os senhores já perceberam, o desfecho da ação é negando o provimento, por entender que o alimentante não faz jus ao reclamado alimentos. É dessa forma que eu estou votando e consulto o desembargador João Ferreira. Desembargador, eu acompanho Vossa Excelência, mas para otimizarmos o nosso trabalho, eu solicito que, no caso dessa natureza, que leiamos só a emenda. Pois não. Obrigado. Então, a unanimidade, nos termos do voto da relatora, negar o provimento ao recurso. Obrigado, doutora Alessandra. Obrigada, excelências. Um bom trabalho, um bom dia. Obrigado. Pedido de preferência, doutor Samir Hamoud,
17 da pauta, Jaéder Batista Carvalho e Natalino Bertin Júnior. Sou a relatora. É, número 17 da pauta. Trata-se de apelação civil interposta por Jaéder Batista Carvalho contra a sentença de folhas proferida pelo juiz de direito da 4ª Vara de Comarca de Cuiabá, que nos autos dos embargos de terceiros, número tal, manejados por Natalino Bertin Júnior, que julgou procedente os embargos e determinou a liberação imediata e integral dos 89 veículos objeto da restrição judicial de folhas nos autos do processo de execução provisória de sentença de código tal, que se encontrava em apenso a esses autos. Condenou ainda o embargado nas custas e honorários advocatícios a favor do embargante, que fixou em R$ 2.000. O embargante manejou embargos declaratórios às folhas que foram rejeitados. E resignado, o embargado Jaéder Batista Carvalho, em seu recurso de apelação número tal, requer a reforma de sentença a fim de que seja julgado improcedente os embargos de terceiros para, mediante a declaração de existência de confusão patrimonial do apelado embargante da empresa Platinus, Importação e Exportação, Comércio de Automóveis Limitada, atual Nobis Empreendimentos Imobiliários, que pertence ao mesmo grupo econômico familiar, seja mantida a penhora dos 89 veículos. Apelante se insurge ainda contra a condenação a título de honorários advocatícios e custos processuais, pois no presente caso deve ser aplicado o princípio da causalidade, segundo o qual aquele que deu causa à instauração da demanda deve suportar o ônus dela decorrente. Apelado em suas contrarrazões, folha refuta todos os argumentos recursais e ainda aduz que da impossibilidade da juntada de documentos em fase recursal, especialmente por não se tratar de documentos novos. E, afinal, pugna para desprovimento do recurso. É o breve relato dos fatos. Concedo a palavra ao doutor Samir para o tempo regulamentar. Obrigado, senhora presidente. Excelentíssima senhora desembargadora Maria Helena Gargalhoni Povas, na pessoa de quem cumprimento os desembargadores, douto procurador de justiça, colegas advogados, servidores. Senhora presidente, como bem relatado, antes de adentrar especificamente no recurso que é extraído do embargo de terceiro, farei algumas considerações. O que motivou os embargos de terceiros aviado pelo meu cliente, ora apelado? Na origem, foi proposta uma ação ordinária referente à compra e venda no veículo adquirido pelo apelante, senhor Jaéder, da empresa Platinus, que horas vamos denominá-la de Nobisa, que é a nova denominação da empresa. Então, o senhor Jaéder adquiriu um veículo da empresa, ora Nobisa. Essa ação ordinária visava, é uma ação redibitória, visando ressarcimento por ter adquirido um veículo com defeito, e o apelante, ora apelante, obteve êxito nessa ação e, em determinado momento, propôs a ação de execução provisória da sentença. Pois bem, quando da proposição da ação executória, da ação de execução provisória, o exequente relatou os fatos que motivava aquela execução e, ao final, pediu em sede de liminar bloqueio de 80 e poucos carros, 89 carros exatamente. O juiz de plano refutou aquele pedido liminar na execução provisória, tendo em vista que ainda sequer tinha sido intimado a executada a pagar. Ok. Diante desse quadro, ele se insurgiu, veio a esta corte, a relatora do apelo negou provimento àquele agravo e assim prosseguiu a execução. Logo em seguida, sendo intimada a executada a pagar, foi aviada a exceção de pré-executividade pela empresa Platinum, hoje denominada Nobisa. Dentre outros argumentos da exceção de pré-executividade, havia impossibilidade da cobrança de honorários de 10%, tendo em vista que ainda não vigia o novo Código de Processo Civil. O juiz, de primeira, ao analisar a exceção de pré-executividade, julgou parcialmente procedente a exceção para afastar tão somente os honorários advocatício. E nesta decisão, e aí já vamos chegar
o que motivou os embargos de terceiro. Nesta decisão, que julgou parcialmente a exceção de pré-executividade, o juiz, em sua decisão, diz assim na parte final, que peço licença para ler. Depois de anteexposto, acolho parcialmente a exceção de pré-executividade e, consequência, excluo a aplicação da multa prevista no 475J do CPC, determinando o normal prosseguimento do feito. Agora vem a decisão objeto dos embargos de terceiro. De outro giro, quanto ao pedido formulado às folhas 392, tem o que merece prosperar, ao passo que a parte executada deixou transcorrer o prazo sem efetuar o pagamento, razão pela qual defiro o pedido de penhora e remoção dos bens descritos nas folhas tais. E aqui ele elenca todos os bens objeto da penhora. Só que os bens penhorados não é da executada. Os bens penhorados é de terceiro alheio à execução. É de terceiro que foi sócio da executada. Nós estamos diante de uma decisão que não há desconsideração da personalidade jurídica, seja pela teoria menor da desconsideração pela personalidade jurídica, seja por qualquer outra razão. Nós não existe uma decisão que motiva a penhora de bens de terceiro. Diante dessa situação, a empresa Platinus, hoje denominada Nobisa, agravou da decisão. Veio essa corte e, por maioria, divergência apenas na fundamentação, entendeu que, de fato, a decisão estava equivocada, tratava-se de bens de terceiro, contudo, não poderia dar provimento ao agravo, uma vez que a Nobisa, executada, era parte ilegítima para defender interesses de terceiros. Essa é a decisão do agravo. Diante desta quadra, chegamos agora aos embargos de terceiro objeto do apelo. Foi proposto pelo apelado os embargos de terceiro. Que fez o juiz que julgou a exceção de pré-executividade e determinou a penhora? O mesmo juiz que penhorou os veículos foi o mesmo juiz que deu procedência aos embargos de terceiro, onde, de fato, ele se curvou e disse textualmente que a decisão estava incorreta e que, de fato, havia sido bloqueado bens, que sequer havia desconsideração de personalidade jurídica. E peço licença, mais uma vez, para dizer parte do trecho da decisão ora recorrida, e aqui já na sede dos embargos de terceiro. A questão de mérito, decisão do juiz de primeira, a questão de mérito dos presentes embargos de terceiro é bastante singela, e de fato é. E reside em saber se o embargante era sócio da empresa executada no Nobisa, nova denominação social, quanto à constrição determinada na ação de execução provisória, código tal, em apenso, e se, como sócio, teria responsabilidade pelos débitos assumidos em nome da sociedade empresarial. Aí vem ele. Pela análise da ficha cadastral simplificada emitida pela Junta Comercial de São Paulo, folhas tais, houve retirada da sociedade Natalino Bertin Júnior, ora embargante, em 11 de setembro de 2003. Continua. A ordem de restrição dos veículos supracitado foi em 6 de novembro de 2015, conforme o extrato de folhas tais, do efeito apenso, atingindo veículos do embargante quando esse já não era mais sócio da empresa executada há mais de 2 anos. E vem a outro ponto. Essa é um dos fundamentos. E vem ao segundo fundamento. E não é só, diz o juiz. Compulsando os autos da ação principal de execução provisória, verifico que não há nenhuma decisão desconsiderando a personalidade jurídica da empresa executada por comprovação de desvio de finalidade ou pela confusão patrimonial, nos termos do artigo 50 do novo... Samir, Vossa Excelência me permite um minuto. Não quero ser indelicada com Vossa Excelência, em absoluto. Vossa Excelência pode usar o seu tempo
que quiser, mas eu só queria, em razão da nossa extensa pauta, exatamente pelos dois fundamentos que Vossa Excelência acabou de ler aí, eu estou mantendo e negando o provimento ao recurso. Se Vossa Excelência quiser continuar fazendo... Não, dou por satisfeito apenas... Eu estou negando o provimento exatamente pelos dois motivos que Vossa Excelência falou. Eu agradeço. Falta de desconstituição da personalidade jurídica e avançou em cima da pessoa jurídica. Perfeito. Eu agradeço a Vossa Excelência, apenas manifesto quanto à majoração dos honorários... A ação hoje gira em torno de 3 milhões de reais. Nós estamos em sede de embargos de terceiro e o juiz arbitrou R$ 2.000. Então, com base no artigo, no parágrafo 11 do artigo 85 do novo Código de Processo Civil, tendo a parte recorrida julgada improcedente, cabe ao tribunal uma majoração. Tendo em vista que o juiz aplicou R$ 2.000, valor irrisório, e nós na expectativa que esse processo parasse por ali, não recorremos. Mas, tendo em vista o recurso do apelante, este patrono pugna pela majoração dos honorários a R$ 200.000, o que valeria menos 10% do valor do bem ora discutido. Era só, senhora presidente. Aí, Vossa Excelência vai ficar com parcial provimento. Ah, eu estarei majorando realmente os honorários, mas não a R$ 200.000, como pretende Vossa Excelência. Eu estou majorando para R$ 15.000. Vossa Excelência está de acordo? Porque o problema não foi o valor dos bens discutidos. O valor, a questão foi que se avançou em cima da pessoa jurídica quando, sem desconstituí-la. Se me permite, só um esclarecimento de fato, excelência. O valor dos embargos de terceiro, se não me falha a memória, o valor da causa, e ali foi recolhida, acima de R$ 2.000.000. Dos embargos de terceiros. Estaria com os 200, mas eu acompanho o João para 100. Eu não tinha me recordado do valor que Vossa Excelência falou a título dos embargos de terceiro. Então, dentro dessa hipótese, eu vou acompanhar o primeiro vogal do desembargador João Ferreira. Majorado os honorários para R$ 100.000 e provimento parcial. Vossa Excelência pugnou por 200. Não, me satisfaço. Com 100. Pois não, então, provido... Em a unanimidade. Temístocles Figueiredo pede preferência no 15 da pauta para apelante Faroni, Miranda dos Santos e Banco Santander. Sou a relatora, também diz o pretendente que gostaria de fazer sustentação oral em razão de ser e é advogado do recorrente. Eu vou ler a apelação interposta por Farrone Miranda Santos e faz sentença proferida pelo juiz da terceira vara de direito bancário que nos autuação ordinária de indenização número tal, julgou improcedente os pedidos formulados pelo apelante. Sustenta o apelante que era correntista do banco demandado, tendo sido surpreendido com a compensação de 12 cheques que desconhece a procedência e assinatura, bem como não realizou o pedido das cártulas com a numeração apresentada. Diz que alguns cheques foram pagos e outros devolvidos por divergência de assinatura, não tendo o banco agido com a cautela, uma vez que as assinaturas constantes nas cártulas não são suas. Diante desses fatos, disse que sofreu abalo moral passível de reparação. Assevera que fatos incontroversos independem de prova, aduzindo que o juiz, ignorando o instituto da inversão do ônus, sentenciou o feito, julgando improcedentes os pedidos iniciais sob a alegação de que estes incumbiam ao apelante. Requer a reforma de sentença para ser julgado procedente pedido exordial. Apresentado contra razões, é o relatório. Eu passo a palavra ao doutor e peço escusas porque vou 5 minutos apresentar, mas Vossa Excelência pode fazer porque eu tenho som em todo o tribunal. Eu estarei ouvindo Vossa Excelência. Bom dia a todos, bom dia, presidente desembargadora Maria Helena Povas, doutor João Ferreira Filho, desembargador Sebastião de Farias, ilustre representante do Ministério Público, demais auxiliares da Justiça, colegas advogados. Como bem relatou a desembargadora Maria Helena,
foram 12 cheques expedidos em nome do meu cliente, sem que este nunca tenha solicitado as cartas de cheque junto ao banco. Ele possuía consigo somente os cheques com numeração que iam de 180 a 274. Os cheques compensados em sua conta ultrapassavam a numeração de 280, ou seja, ele nunca solicitou tais folhas ao banco. Em razão disso, com a inicial foi pedido a inversão do ônus da prova, ante a insuficiência do consumidor e a verossimilhança de suas alegações, bem como foi requerido prova pericial, caso necessário, para análise da grafia constante nas cartas de cheque. No despacho inicial, o magistrado de piso diz que a análise do pedido de inversão do ônus da prova seria feita no momento mais oportuno do feito, qual seja o saneamento do feito, entre aspas. Na contestação, ficou em controvérsia que os cheques nunca foram solicitados, e o réu ainda disse que os cheques eram enviados, abre aspas, para utilização é necessário entrar em contato com a central de atendimento, acessar o internet bank ou comparecer a uma das agências. Na contestação apresentada, também foi requerida prova pericial pelo banco. Na impugnação, ratificou-se o pedido de inversão do ônus da prova e falou acerca da polícia, da perícia requerida pela ré, concordando que a perícia fosse realizada, bem quando que ficasse em cargo dessa, pois era ônus seu provar que os cheques não foram solicitados. Desprezando todos os requerimentos probatórios, a sentença julgou improcedentes os pedidos iniciais, dizendo que o autor não se desincumbiu do seu ônus, que seria de provar a não emissão dos cheques. Pois bem, excelência. Primeiramente, com relação à repartição do ônus da prova, como o consumidor alega que nunca solicitou as cartas de cheque ao banco, caberia a essa instituição financeira fazer prova de que o mesmo tinha feito a solicitação. Ademais, a reclamada, a ré, na sua contestação, diz que os cheques são encaminhados para utilização e que, para desbloqueio, é necessário entrar em contato com a agência de atendimento pelo internet bank ou comparecer à agência. Ou seja, como foi feito os desbloqueios desses cheques que ele nunca solicitou, né? Quando o consumidor alega que não manteve contrato com nenhuma instituição, o ônus de provar é da instituição e não do consumidor, porque é impossível que o mesmo prove que nunca solicitou algo. Por amor ao debate, a fé pública do título cessa quando da impugnação de sua assinatura, devendo o ônus recair sobre quem alega sua idoneidade. E, neste sentido, este tribunal diversas vezes se posicionou. Peço vênia para ler o voto da doutora Nilza Maria Poça de Carvalho. Abre aspas. Contestada a autenticidade de assinatura do documento particular, cessa sua fé, cabendo ao impugnado, parte que produziu o documento e que sustenta a idoneidade da assinatura, o ônus de provar a autenticidade da assinatura. Apelação 11.24.31 de 2016. O desembargador João Ferreira Filho, que hoje nos agracia com sua presença também, no agravo de instrumento 459.31 de 2005, se manifestou no sentido de que, abre aspas, o ônus da prova incumbe à parte que produziu o documento, quando se tratar de contestação de assinatura. E mais, a doutora Marilce Andrade Filho também disse que o ônus da prova incumbe à parte que produziu o documento, quando se tratar de contestação de assinatura. A gente não está contestando tão somente as assinaturas, e sim a solicitação das cartas de crédito. Ele nunca solicitou as cartas de crédito. Ademais, o juízo no despacho inicial diz que analisaria o pedido de inversão do ônus da prova quando do saneamento do feito. Todavia, isso nunca aconteceu nos autos. O juízo nunca analisou o pedido de inversão do ônus da prova, muito menos do saneamento do feito, o que implica no Instituto da Preclusão prejudicado e, por consequência, fere o devido processo legal. Ele disse que ia analisar o pedido de inversão do ônus da prova e não o fez. Ele prejudicou, ele cerceou o direito do meu cliente de fazer prova. O banco pediu a prova pericial, a inicial pediu a prova pericial, a impugnação pediu a prova pericial. E o mais curioso é que a sentença, lendo a turma, de maneira confusa, data vênia e contraditória, trouxe aos autos fundamento com uma jurisprudência que se alinha ao que está sendo defendido. A decisão trazida na sentença se presta a julgar totalmente de forma o que foi posto lá. Vou pedir vênia para ler a sentença de folha 97. A jurisprudência usada pelo magistrado, sentenciante.
Quando a pessoa jurídica, ré, alega que negativou o nome de alguém ancorado em emissão de cheque sem provisão de fundos no sacado, e uma vez negada a assinatura pelo respectivo emitente, incumbe o ônus de provar a primeira, pois, de modo claro, foi ela quem produziu o documento nos autos. E, diante da inércia dela, restam procedentes os pedidos declaratórios de inexistência de débito e ressarcimento de danos morais, pelo que provido parcialmente o recurso interposto. Ou seja, a jurisprudência utilizada da sentença diz totalmente o contrário do que ela empregou nas razões de sua convicção. Na jurisprudência seguinte ainda, o juiz de piso ainda traz uma outra jurisprudência dizendo acerca da impossibilidade de se determinar a demandada produção de prova constitutiva negativa. Ou seja, se meu cliente alega que nunca solicitou aqueles documentos e a ré fala que os documentos têm que ser desbloqueados, têm que ser entrado em contato para que fossem desbloqueados, é impossível que se produza a prova negativa, conforme disse a sentença. Só que o resultado trazido por essa foi diferente. Ademais, em análise a olho desarmado, a olho nu, nas assinaturas constantes das cartas de crédito, mostra-se em conteste que o apelante Farone Miranda de Santos nunca assinou quaisquer dessas cartas de crédito. Foi um prejuízo de aproximadamente R$40 mil. Após a contestação, o banco, após realizar a perícia interna com as notificações enviadas manuscritamente para ele, concluiu que o autor não emitiu cheques e fez um estorno do pagamento. Ou seja, o banco reconheceu a falha na prestação de serviço, porém, a sentença de primeiro grau não. Fazer com que o feito prossiga, que meu cliente pague com honorários advocatícios no importe de 20% para uma defesa apresentada de forma genérica, que não trouxe documentos, e ele não é beneficiário de justiça gratuita, é uma tremenda injustiça. Razão pela qual peço encarecidamente que Vossa Excelência olhe com atenção o presente caso. Obrigado a todos. Obrigada, doutor. Doutor Temilcos, eu vou, embora o processo esteja em julgamento e não seja habitual, porém não seja facultado ao relator, eu estou observando aqui que, não obstante as folhas 89, Vossa Excelência tenha requerido julgamento antecipado da lide e alegando a desnecessidade de qualquer outra prova ser produzida, também observo que na inicial fora requerido todo e qualquer tipo de prova e direito admitidas. Em razão desta dúvida que me assaltou agora, eu vou pedir vênia aos meus colegas, em especial a Vossa Excelência, para dar continuidade ao julgamento na sessão subsequente, porque eu preciso, eu não consegui encaixar as duas coisas. Na 89, Vossa Excelência abdica da produção de qualquer outra prova e pede o julgamento antecipado da lide. Tá certo? Mas na inicial há esse pedido. Em razão disso, eu vou pedir para que a suspensão da conclusão do julgamento até a sessão subsequente. Obrigado, Excelência. Bom dia a todos. Chamo a julgamento, processo número, processo eletrônico 11, Itaú e Deonides Miguelina Rezende. E a quem é que vai fazer essa suspensão oral ou recorrido? Eu vou pedir vênia a Vossa Excelência. Se Vossa Excelência ficar satisfeito com a... Ou se Vossa Excelência ainda pretender fazer as duas partes pedem, hein? São dois processos. Agravada no 11 e agravante no 12. Eu vou fazer a leitura resumida do
do que se sucede nos autos e passo a palavra à Vossa Excelência, que peço, rogo, em razão da nossa extensa pauta, se eu também puder fazer o mesmo, eu lhe agradeço. Agravo interposto por Itaú em face de decisão do juiz da 4ª Vara de Rondonópolis, que em sede de cumprimento de sentença homologou os cálculos apresentados pela contadora, determinando o prosseguimento feito. Afirma que o juiz acordo não observou que os cálculos apresentados não estão em consonância com o julgado e que o banco não foi intimado para se manifestar, de modo que deve ser concedido efeito suspensivo à decisão agravada na forma do 1019 do Código de Processo Civil de 2015. Sustenta que, ao homologar os cálculos da contadora, o juiz do acordo determinou a intimação do agravante para pagar saldo remanescente, deixando de apreciar adequadamente a impugnação, em especial a alegação de inexigibilidade da multa diária em razão da inexistência dos requisitos quando a concessão da liminar em favor da agravada. Severa que o juiz do acordo não analisou os cálculos apresentados pelo agravante mediante juntado parecer técnico, ocorrendo violação aos seus direitos. Pugna pela concessão do efeito suspensivo e no mérito pelo provimento do recurso. A agravada manifestou-se arguindo a ilegitimidade do Itaú Unibanco para ingressar com o presente recurso, tendo em vista a taxa de pessoa jurídica diversa da executada na demanda que tramita perante a 4ª Vara da Comarca de Rondonópolis, que é o Itaú Unibanco Veículos Administradores de Consórcios Limitar, antiga Fiat Administrador de Consórcios. O acordo anteriormente prolatado foi anulado em sede de embargos de declaração, tendo em vista que foi minorado o valor da extraente sem oportunizar a manifestação da parte. Instado a se manifestar, agravante alega que não houve pedido de redução das extraentes pelo banco agravante, reafirmando a tese anteriormente apresentada em sede de contrarrazões. Vossa Excelência pode... Obrigado, Excelência. Vou me furtar a explanar as demais discussões, Excelência, porque já foi objeto de um acórdão anterior, e como houve recurso exclusivo da agravada, creio eu que não se pode modificá-lo em vista da vedação da reforma em peges indireta, né? Penso eu. A discussão, ela gira em cerne da possibilidade ou não a questão da redução das astreentes ex officio por essa instância superior. Bem sabemos que é plenamente possível, porque não existe trânsito em julgado, a multa combinatória, ou seja, a redução quanto à majoração. O problema que concerne a discussão acerca desse recurso é que existe um instituto de ordem pública que não pode ser, com essa venda, violado por este tribunal e vem, muito pelo contrário, vem sendo defendido em diversas jurisprudências. Eu quero, antes de tudo, agradecer a Vossa Excelência, a esta corte, porque facultou as partes à manifestação, então trouxe a lumen o contraditório e a ampla defesa. E por diversas vezes esse tribunal entende que não pode reduzir ou majorar as astreintes quando o juízo de primeira instância nada diz sobre a questão. Existe, no caso, a nossa manifestação, juntada no PJE, decisões, diversos precedentes dessa corte. Inclusive, temos da relatoria... O agravo de instrumento, 33.219/2009, tem-se voto condutor também, tem-se, ainda mais desse egrégio soldalício, nós temos da relatoria do desembargador Dr. Rubens de Oliveira, que é vedado a análise de astreinte por esse tribunal quando o juiz Wacó não manifestou acerca da matéria. Apenas para relembrar a discussão, a decisão agravada apenas e tão somente teceu pequenas linhas. Salvo engano, foram 4 linhas apenas para homologar o cálculo da contadora judicial. O Sua Excelência, digno magistrado Acó, nada falou acerca de astreintes, majoração, minoração. Nesse ponto, pode ser até lido. Faça o teor da certidão de folhas número tais e petição número tal, homologa os cálculos judiciais de folhas número tal. Transitada em julgada essa decisão, espeça-se alvará e levantamento em quantia depositada. Sua Excelência, digno magistrado da qual, não falou nada. Então, com essa vênia, bem cediço que o agravo de instrumento, ele tem vinculação limitada ao que está sendo debatido diante desta corte. E os precedentes citados extensamente, por sinal, em nossa manifestação junto no PJE,
eles fazem referência à impossibilidade de redução da astreinte requerida pela parte. O que é um caso menos gravoso que o presente. Por quê? Porque os magistrados de primeiro piso não falaram nada da matéria. Então, existe real supressão de instância. O que está sendo discutido nos presentes agravos é justamente a possibilidade de redução das astreintes, mas é ex officio. Excelências, concessa vênia. O relatório da nobre relatora, nobre desembargadora, doutora Maria Helena, deixou claro que só na primeira instância, em duas oportunidades, vieram os cálculos judiciais e a agravante, Banco Itaú, não manifestou nada. Foi tal argumento, foi essa certidão que serviu de fundamento para a homologação do cálculo. Não bastasse isso, deveria, no mínimo, o Banco Itaú ter interposto embargo de declaração diante de omissão de Sua Excelência, digno magistrado ACO, para discutir a eventual tese acerca de redução das astreintes. Não o fez, ingressou diretamente perante essa igreja corte com agravo de instrumento. E no agravo de instrumento, ele pede anulação da decisão. Volta novamente a ser omisso acerca da discussão da redução das astreintes. Continuo. Após o primeiro acórdão que reduziu as astreintes, houve embargos de declaração da agravada, senhora Deunides. A agravante Itaú foi intimada a apresentar contrarrazões e deixou o prazo transcorrer em albis. Continuo. Após o julgamento dos embargos de declaração que cassou o primeiro acórdão, por não ter facultado, e aí os agradecimentos justamente por essa corte, porque reviu a necessidade de facultar as partes manifestarem, foi aberto o prazo para as partes manifestarem acerca da possibilidade ou impossibilidade da redução das astreintes ex officio perante essa corte superior. Novamente deixou transcorrer em albis. Agora, nesse momento, em sustentação oral, também está aberto. Excelência, foram 7 oportunidades em que a agravante Itaú não veio nada manifestar acerca das astreintes. Então, até como tese subsidiária, a questão da vedação da supressão de instância foi tratada em nossa manifestação. O bem da verdade é que existe um verdadeiro desinteresse recursal da agravante Itaú acerca da redução das astreintes. Porque durante 7 oportunidades ela permaneceu em silêncio. Então, diante disso, excelência, e diante de extensa, até mesmo essa Câmara tem precedentes, essa igreja, Câmara, existem precedentes acerca da impossibilidade. Existem anotações em nossa manifestação acerca de precedentes do egrégio STJ também. Porque é um instituto que não se pode ser violado. Por coincidência, Sua Excelência, Vossa Excelência, desembargador João Ferreira, num agravo de instrumento eletrônico recentemente, até com uma linguagem, posso dizer, poética, que demonstra o amor ao direito, disse que... Vou fazer a leitura, Excelência. Talvez o senhor se recorde do caso. Eu vou fazer o resumo, ver se Vossa Excelência se recorde do caso, mas faça a citação numérica também após. Era um agravo de instrumento que estava sendo discutido em uma prisão civil e eu atravessei para o meu cliente uma petição pedindo a incompetência absoluta do juízo da vara de violência doméstica porque era filho maior da suposta vítima. Então não havia interesse daquela vara especializada julgar uma matéria que é de família. Ou seja, não se estava defendendo o direito da vítima. Né? E Vossa Excelência, no PJE, agravo de instrumento 177.92.15.2017, teceu as seguintes considerações. Assim, conquanto devera sedutora a arguição de incompetência absoluta, eis que o exequente realmente é maior de idade, desprendendo-se, pois, da representação materna. A questão deve ser arguída perante o juízo da vara especializada de violência doméstica e familiar contra a mulher da comarca de Rondonópolis. E somente deverá ser analisado pelo tribunal se esta corte for provocada pela parte interessada para dirimir especificamente esta nuance processual. Excelência, nós estamos debatendo uma matéria de direito público, de ordem pública, que é uma competência absoluta. E foi posta acima dessa matéria a questão da violação da supressão de instância. Acertadíssima. Registro, por sinal, a decisão de Vossa Excelência, ao meu ver. Penso desta forma também. Apesar das astreintes poderem ser reduzidas,
ex officio, até mesmo após o trânsito em julgado? Existe essa possibilidade? Isso é indiscutível? A questão é que não podemos violar a supressão de instância, a competência originária. O bem da verdade é isso. E ainda mais, se justifica o valor das astreentes é pela conduta processual da agravante, que concessa vênia, utilizando uma palavra um pouquinho mais forte, é no mínimo espúria. Porque se não bastasse ter descumprido 72 dias de ordem judicial no saudoso doutor Leomir, magistrado que atuou na 4ª Vara Civil, desrespeita essa corte. Porque ainda no período que estava sendo julgado os embargos de declaração dessa corte, ele vai perante o juiz Acó e fala assim: olha, transitou em julgado. Vai mentir pro juiz Acó. Transitou em julgado e eu estou pedindo levantamento do saldo remanescente aqui. Então não tem concesso a vênia, penso que não tem respeito nem perante esta corte. É um tipo de conduta processual que justifica, sim, a manutenção das astreentes. Desculpa um pouco da eloquência, eminente presidente, é que se trata da minha mãe. A parte interessada, eu peço vênia. Mas são essas as considerações. Agradeço a oportunidade, excelência. Obrigado, agradeço, doutor Gretz. E também concesso a vênia, vou fazer só a leitura também do resumo e disponibilizar o voto a Vossa Excelência. Certo. Tá? Vossa Excelência levantou uma preliminar aqui, ou foi o banco, de ilegitimidade ativa do agravante Itaú. Como visto, o agravante manifestou-se arguindo a ilegitimidade do Itaú Unibanco para ingressar com o presente recurso, tendo em vista a taxa de pessoa jurídica diversa executada na demandada que tramita perante a 4ª Vara Civil da Comarca de Rondonópolis, que é o Itaú Unibanco Veículos Administradora de Consórcio Limitada, antiga Fiat Administradora. Todavia, a tese a meu sentir não merece acolhida. Ocorre que, no caso, aplica-se a teoria da aparência, pois trata-se de empresa que compõe o mesmo grupo econômico, de modo que a banco agravante tem legitimidade, no caso, para ingressar com recurso. Com efeito da análise dos autos, constato que a ação foi inicialmente dirigida em face da Fiat Administradora de Consórcio Limitada, sendo posteriormente substituída pela Itaú Unibanco Veículos Administradora de Consórcio Limitada, que, inclusive, já foi quem apresentou a impugnação ao cumprimento de sentença. Portanto, em razão dessa consideração, não há que falar-se em ilegitimidade do banco agravante, no caso em análise, razão pela qual eu afasto a preliminar. Desembargador João? Desembargador. Também afasto. Mérito. A agravada promoveu a execução do dano moral e da astreente, cujo valor originário da multa era um montante de R$ 36.000,00, corrigido de juros de mora de 1% ao mês e correção monetária do INPC, sendo executado igualmente o valor dos honorários advocatícios, custos e despesas processuais, tendo em vista que, apesar de intimada para pagamento da instituição financeira, deixou o prazo de correr em albis, não realizando o pagamento no prazo de 15 dias. Constata-se que o juiz do acordo determinou a remessa dos autos à contadora judicial, que apresentou o valor atualizado do dano moral em R$ 9.046,03, sendo que o valor atualizado dos astreentes chegou ao importe de R$ 80.019,68, correspondendo ao total da execução de R$ 117.297,75, acrescidos de multa de 10% prevista no artigo 475J do CPC, atual 523 CPC 2015, e honorários advocatícios 10%, sendo o banco intimado conforme certidão de folhas datado de 22/6/2016. Assim, não assiste razão ao agravante quanto à alegação de ausência de intimação para se manifestar sobre o cálculo apresentado pela contadora, pois em duas oportunidades ocorreu a sua intimação e mesmo assim quedou-se inerte, como ressai das certidões acostadas aos autos. Registro ainda que, embora o agravante tenha afirmado a impossibilidade da aplicação das astreentes em seu desfavor, por entender que não se fazia presente à época os requisitos necessários para o deferimento da antecipação de tutela em favor da agravada na ação de consignação em pagamento, tal argumento, a meu sentir, não merece acolhida. Com efeito, a decisão que concedeu a antecipação de tutela em favor da agravada já transitou em julgado, não sendo admissível que agora, em sede de cumprimento de sentença, o agravante invoque a possibilidade de imposição das astreentes, buscando a sua exclusão
ou venha alegar que a agravada não atualizou o valor das parcelas objeto da consignação quando da sua realização em juízo. Outro sim, em relação ao valor da multa diária, verifique-se que foi fixado em R$ 500,00, atingindo-se o valor atualizado de R$ 80.019,68, conforme se verifica do cálculo apresentado pela contadora judicial retro mencionado. Com efeito, o referido montante supera significativamente o valor principal da indenização que atualizo correspondente, atualizado correspondente a R$ 9.006,43. Nesse contexto, entendo que o valor da multa atingindo o montante de R$ 80.019,68 demonstra-se excessivo e não atende à razoabilidade, de modo que entendo que deve ser reduzida para o valor fixo de R$ 25.000, reais, por estar condizente com a situação retratada nos autos. Desta forma, nego provimento ao recurso, determino de ofício a redução do valor das astrientes para R$ 25.000, reais, de modo que o cálculo do débito deve-se observar referido valor. Este no processo 11, onde é recorrente e agravante o Banco Itaú. Certo. No outro, que é o 12, onde é recorrente senhor, Dionides Miguelina, é o inverso do provimento parcial recurso de agravo para autorizar que agravante exequente faça o levantamento do valor em controvérsia, o valor de R$ 21.188,02, ratificando de consequência a liminar deferida neste recurso. Determino de ofício a redução do valor astriente para o valor de R$ 25.000, reais, devendo ser observado referido valor no cálculo do débito. É assim que eu estou julgando. Desembargador João? Desembargadora, eu tenho uma opinião divergente, Vossa Excelência, eu peço até venha para externar rapidamente. Essa questão de astriente é muito problemática, sabe? Quer dizer, o juiz faz uma análise da conveniência, oportunidade, urgência da medida para amparar determinado direito, concede o provimento jurisdicional, a parte destinatária agrava ou não, de qualquer maneira a decisão é mantida, certo? E o destinatário, aspas, paga para ver. Ora, se ele paga para ver e o resultado que ele viu não foi, foi, ao final foi favorável, ele tem que pagar. Isso é uma, essas reduções de astrentes, embora a lei processual autorize a redução para fazer ajustes excepcionais quando realmente a situação for extremamente proporcional, não pode menoscabar a própria atividade jurisdicional. Então, para que a concessão de multa? Se a moda pega, ninguém paga mais multa, porque depois é só depois, lá no final, perdeu, vai no tribunal, o tribunal reduz e fica por isso mesmo, desmoralizando a própria função jurisdicional. Então, eu tenho comigo que, se, sobretudo com essa nuance do caso concreto, que se pleiteia aqui de ofício uma redução ao tribunal quando o banco teve várias oportunidades de se manifestar, de impugnar, de criticar e tal. Permaneceu assim. É essa confiança que se tem de que depois, lá na frente, a gente dá um jeitinho. E dá um jeitinho mesmo. Dá aqui, dá no STJ e reduz. E isso desmoraliza a função jurisdicional. Eu pergunto, para que fixar multa? Isso é porque as empresas de plano de saúde não resolveram embarcar nessa ainda. Porque se resolverem embarcar, vai morrer gente em sala de cirurgia. Não vou cumprir. O juiz só tem essa instrumental da multa. Então, eu já defendi, não é a primeira vez que eu faço esse discurso, na minha Câmara mesmo eu já fiz esse discurso, em outras Câmaras, e sempre fui vencido, é claro, porque o entendimento predominante é de que pode reduzir, sim, e é o juízo de desproporcionalidade que o relator faz naquele momento, naquele estágio, que vai determinar a redução. Então, eu peço, venha, Vossa Excelência, para manter exatamente a multa no patamar em que o cálculo judicial apurou. Só um parêntese antes de colher o voto de Vossa Excelência. Eu concordo com a linha intelectiva de Vossa Excelência em gênero, número e grau. Que realmente, se a astriente não cumprir a sua função pedagógica, ela deixa de existir e deixa de ser um mecanismo que tem o judiciário para fazer cumprir uma ordem, uma determinação. Mas também, se nós não avaliarmos e sopesarmos o que fora dado em primeiro grau, nós ficaremos eternamente refém do que foi estipulado em primeiro grau.
Se o primeiro grau estipulou 200 mil, nós vamos aqui manter os 200 mil desastre entes diário. Se o primeiro grau estipular 500 mil, nós vamos manter 500 mil, porque nós não podemos... E mais ainda um agravante, nós temos que levar em consideração o valor do principal. Nós não podemos também concordar com uma multa com as triantes que sejam infinitamente superior ao valor do principal que está sendo discutido. É só essa consideração que eu levei, que eu sopesei ao fazer a minha aritmética, digamos assim, nessa ação. Como vota, desembargador Sebastião? Desembargadora relatora, Vossa Excelência tem razão, teria razão, se o valor fosse astronômico. Nós já nos manifestamos na primeira, e também já fiz isso quando era do juizado especial, quando está estratosférica a cifra, é razoável que se amenize. Mas nesse caso, para uma instituição financeira que tem condições mais do que suficiente para adimplir essa obrigação, eu peço vênia a Vossa Excelência, respeitosamente, é uma redundância pedir vênia e falar respeitosamente, mas eu faço para deixar bem claro que, nesse caso, eu acompanho o entendimento expendido por Sua Excelência, o desembargador João Ferreira Filho. Olha só, nesta quadra que nós estamos julgando, quando dos cálculos, ela ficou em 80 mil. Isso vai passar por correção, por uma série de outras coisas. Lembramos do caso Rui, né? Posso fazer uma consideração fática, Excelência? Chegou esse valor diante de imensos recursos interpostos pela agravante perante essa corte. E é interessante, na fase de conhecimento, é interessante que em nenhum momento ela teve a oportunidade de interpor um agravo de instrumento contra a liminar concedida pelo saudoso doutor Leomir, mas nem como preliminar em recurso de apelação. Foi julgado monocraticamente por Vossa Excelência, daí houve o agravo regimental. Em nenhum momento ela fala acerca da legitimidade ou ilegitimidade ou valor das astreintes. Então, o processo, ele é de 2011, se eu não me engano, Excelência. Chegou esse valor por recursos infindáveis da parte que está, em tese, sendo beneficiada. Eu agradeço, Vossa Excelência. Obrigado. Portanto, julgado 11-12, por maioria, vencida a relatora, o 12 fora dado provimento... dado provimento, e o 11 da pauta, negado provimento. O 11, acho que por unanimidade. O problema das astreantes, do mesmo jeito. Só parcial. Sim. A questão do Rui não é o valor. Pedido de preferência, agradeço, doutora atenção, Rúbia. Muito trabalho. Obrigado, doutor. Agravo regimental, Antônio Martins dos Santos, Rúbia Viegas Apolinário. Eu vou fazer com a vênia da doutora Rúbia apenas uma síntese do caso. Agravo proposto por Antônio Martins em razão da decisão monocrática que indeferiu o pedido liminar, mantendo a decisão guerreada até o final do mérito recursal. Nas razões, agravante alega que houve erro material em relação ao nome do agravado, que constou como Antônio Martins Saba, requerendo sua retificação. Sustenta que a relatora não analisou os pedidos da tutela provisória, limitando-se a dizer que não foram preenchidos requisitos para concessão do efeito suspensivo e tutela de urgência, principalmente quanto à suposta inexistência do perigo do dano. A doutora Rúbia está pleiteando
Ante o exposto, eu estou já... A doutora Rúbia estava aqui agora há pouco, ainda está presente? Ah, a vossa excelência está aí. Inicialmente, vou ler o voto, que é bem simplório. Importante consignar que o novo Código de Processo Civil possui regramento próprio para tratar de agravo interno. É o artigo 1021 e seguintes do Código de Processo Civil. O agravo tem por finalidade submeter o julgamento da contenda exposta no recurso monocraticamente decidido ao órgão colegiado competente para tal julgamento. Cabe destacar que a decisão proferida analisou apenas o pedido liminar, intimando as partes para apresentação das contrarrazões de juízo para prestar informações, não sendo apreciado o mérito do recurso. De plano, reconheço o equívoco em relação ao nome do agravante e retifico para Antônio Martins dos Santos. Verifico nos autos do agravo do instrumento atacado que o agravante reproduziu os argumentos lançados nas razões iniciais do recurso, não havendo qualquer fato novo ou elementos diversos que autorize a modificação da decisão proferida. Pois bem, vejo que razão não assiste ao agravante. O recurso de agravo do instrumento foi analisado com base nas provas trazidas pelo agravante, inclusive a decisão do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, referente ao agravo do instrumento, em que a agravada, a advogada Rúbia Viegas, atuou e não logrou êxito no recurso pela atuação com desídia ID 863727 e vários outros documentos com peças processuais juntadas aos atos. Desse modo, com a decisão, foi analisada em sede de antecipação de tutela e foi indeferida a liminar até o julgamento do mérito da demanda por não ter ficado comprovado o perigo do dano, haja visto que a decisão do juízo, o acordo determinou apenas o arresto cautelar do processo no valor de R$ 5.420.914,21, que tramita na Justiça Federal da Primeira Região nos autos número tal, para resguardar a existência de um possível direito até análise detalhada dos fatos, entendo por hora manter a liminar proferida. Assim sendo, como recurso de agravo do instrumento é de procedimento célere, aguarde o julgamento do mérito do recurso. Ante o exposto, não havendo argumento da parte agravante que gere modificação do julgado, mantenha a decisão por seus próprios fundamentos. Conheço do recurso e dou-lhe parcial provimento apenas para retificar o nome do agravante Antônio Martins dos Santos. De acordo. De acordo, até porque a discussão dar-se-á no agravo. Exatamente. A unanimidade, os termos de voto da relatora, conheceram do recurso e deram-lhe parcial provimento. Pedido de preferência, doutor Leonardo, 25 da pauta, embargos de declaração comarca de Nova Mutum, AC Nielsen, do Brasil, e Açuda, Marítima Seguros, Francelina Novelli. Sou a relatora e... A outra parte pede também 25 e 26 julgamento simultâneo, partes... São embargos. São embargos. Então, eu vou pedir, Vênia, aos doutores que pediram a preferência para apenas resumir. Tá? Onde é embargante? Nielsen, do Brasil, eu estou negando provimento e a ementa está assim redigida. Os embargos declaratórios têm por finalidade a eliminação de obscuridade, contradição ou omissão, não se prestando ao reexame de questões já apreciadas e nem para eventual correção de erro de julgamento. Modo igual, não legitima a interposição à alegada afronta a dispositivos legais. Os embargos declaratórios, mesmo quando têm por fim o pré-questionamento, deve se embasar em uma das hipóteses elencadas no 1022 do CPC de 2015. Nega o provimento ao recurso. Desembargador? De acordo. Então, este é o número 25, desprovido a unanimidade. 26, onde é embargante, Nielsen do Brasil e Açuda. Eu estou também negando o provimento, é a mesma ementa com o mesmo resultado. De acordo. A unanimidade, desprover o conhecer e desprover o recurso. Pedido de preferência do doutor Paulo Fabrini Medeiros. Alimentos... A Paulo Fabrini e Vitor Hugo Palma Simão Medeiros e outros. Trata-se de agravo de instrumento? Pois não. Eu gostaria de
por foro íntimo, averbar meu impedimento. Então este deverá ser adiado porque não temos como julgá-lo com seu impedimento aqui. Eu já comunico ao doutor Paulo Fabrini pedindo escusas e dizendo que ante uma manifestação do desembargador Sebastião nós não temos coro para julgá-lo. O seu processo que deverá ficar para a próxima sessão. Doutor Fernando Augusto Figueiredo pede preferência número 9, processo judicial, processo eletrônico. Agravante no Farm Indústria Química e agravado Sigma. Não há pedido de preferência, doutor. É aquele plano de recuperação judicial. Já tratamos disso quando Vossa Excelência foi me ofertar as alegações finais, os seus memoriais. Então, é apenas e tão somente a retificação da ata, né? Da recuperação. Adota a Procuradoria, em lavra de parecer da lavra da Procuradora Eunice, opinou pelo provimento do recurso consulta adota a Procuradoria. Ratificado. Eu também vou pedir venha, não vou ler, vou ofertar a Vossa Excelência a íntegra do voto. Estou dando parcial provimento ao recurso proposto, tão somente para determinar a inclusão do nome da agravante junto às ressalvas procedidas pelo juízo ACOR, quando da decisão que homologou o plano de recuperação da agravada, determinando a ineficácia da cláusula que estabeleceu a supressão das garantias reais e pessoais tão somente aos créditos da agravante havido com garantia real. Até porque não teria legitimidade para pedir as demais, não é isso? Verdade. Então eu fico com essas considerações e vou disponibilizar na íntegra o voto a Vossa Excelência com a sua permissão. Desembargador João? Desembargador. De acordo. A unanimidade nos termos do voto da relatora, em harmonia com o parecer ministerial, em harmonia parcial, né? Com o parecer ministerial, deram parcial provimento ao recurso. Doutor Rodolfo pede preferência no 16 da pauta. Joy Moacir Witzak e Aqua Internacional Consultoria e Investimentos. E Alvir Roberto Weber e Aqua Internacional Consultoria. É PJ aí, né? A mesma decisão. Ambos estão sendo negados provimentos de recursos. As partes estão presentes? Não estão presentes? Estão presentes. Ambos estão tendo recurso negado provimento e eu vou ler só o cerne e resumo de um deles. Da análise dos autos, constata-se que a agravada ingressou com a ação de reintegração de posse embasada em contrato de arrendamento da área rural firmada com o agravante Joé Moacir Witzak, por meio da qual consta da cláusula segunda que, aspas, os arrendantes, parceiros, arrendatária, parceira, área rural total de 708 hectares, discriminada no memorial descritivo anexo 1, destacando que 250 hectares da área mencionada na cláusula anterior, para dispor bem como a ser explorada por atividade, extração, produção e beneficiamento do mineral ouro e os seus subprodutos nos termos das permissão de lavras garimpeiras, guia de recolhimento ou portarias de lavras autorizadas que venham a ser autorizada pelo DNPM, a empresa AR Weber Microempresa ou a quem subestabelecer. Fecha a água. Diante desse quadro, pelo que se verifica, a agravada é possuidora do imóvel em questão por força do contrato de arrendamento firmado com o agravante, no qual lhe
foi transferida a posse da área, valendo a notar, inclusive, que dos autos virtuais não se verifica que dito contrato faça alguma ressalva à possibilidade de utilização de parte da área concernente a 400 hectares como pastagem de gado pelo arrendante agravante. Cumpre registrar ainda que o contrato de arrendamento agrário é quando uma pessoa se obriga a ceder a outra por tempo determinado ou não o uso e gozo do imóvel rural, parte ou partes do mesmo, incluindo ou não outros benefícios, benfeitorias ou facilidades, com o objetivo de nele ser exercida atividade de exploração agrícola, pecuária, agroindustrial, extrativista ou mista, mediante certa retribuição ou aluguel, observando os limites percentuais da lei. Aí eu trago uma jurisprudência neste sentido, neste norte, concluo eu. Sabe-se que o contrato de arrendamento rural respalda o uso da terra eventualmente arrendada na medida em que, conforme a posse do imóvel, por força da referida avença. Ademais, imperioso registrar que, no caso em análise, apesar de existir no contrato delimitação da área para exploração mineral, entretanto, o arrendamento ocorreu em relação à integralidade da área e não somente em relação à área delimitada para exploração, sendo inafastável o direito de uso e gozo da propriedade pela agravada durante a vigência do contrato. Ademais, imperioso ainda notar que eventuais e futuras demandas que possam ser ajuizadas pelo arrendante agravante voltadas a rescisões contratuais não afastam o direito da arrendatária neste momento processual de utilizar a área objeto do arrendamento em questão, sendo certo ainda que possíveis entraves burocráticos com relação à liberação de licenças autorizando a exploração da área pela arrendatária agravada não constitui de per si motivos para a prática de atos de esbulho pelo arrendante e agravante. Os elementos constantes dos autos, ao menos a princípio, evidenciam a possibilidade de o arrendatário permanecer no imóvel, já que o contrato de arrendamento garante-lhe o exercício da posse sobre a área e, além disso, o esbulho perpetrado da data de menos de ano e dia. Desta forma, os argumentos e documentos juntados aos autos, a meu ver, não evidenciam verossemelhança do direito sustentado pelo agravante, tendo em vista que, até que haja o término contratual ou a sua eventual rescisão, perdura a validade do contrato de arrendamento firmado entre as partes, garantindo-lhe a posse sobre a área questionada pela agravada. Nego o provimento ao recurso, via de consequência, mantenho os termos da decisão vergastada. Como voto, desembargador? De acordo. Portanto, eu anuncio que em ambos está sendo negado o provimento, ou seja, no 16 e no 19 da pauta PJI. Doutor Weber pede preferência no AR Weber Microempresa e ACO International Consultoria e Investimentos. Está presente, doutor? Também vou fazer a síntese, doutor, com a sua vênia e compreensão. Eu estou dando provimento parcial ao recurso apenas para admitir a agravante como terceira interessada, tendo em vista figurar como anuente do contrato de arrendamento, bem como ter firmado contrato com o arrendatário voltando à exploração mineral em relação à parte da referida área, mantendo no mais a decisão recorrida. É assim que eu estou votando. Desembargador? Já colhi o voto dele. De acordo. A unanimidade deram provimento parcial ao recurso. Também está disponibilizado a Vossa Excelência o teor do voto. Doutor Roberto Zampierre pede preferência no processo de número 36 da pauta, Jânio Carlos Moreira da Silva e espólio de Lorival Louza. Também, se Vossa Excelência me permitir, vou fazer a síntese do voto, que hoje nós temos uma extensa pauta. Eu estou negando o provimento, doutor, a emenda está assim redigida. O fato de a decisão recorrida não ter acolhido a interpretação que, segundo os embargantes, deveria ter sido dada à questão, não torna o acordo omisso ou contraditório. Deve os embargantes deduzir suas resignações por meios recursais próprios e não por meio de embargos de declaração, cujas hipóteses de cabimento são estritamente previstas pelo ordenamento processual.
Então, eu entendi que há outros mecanismos para insurgência e não através do embargos de declaração. Desprovejo o recurso. Doutor, também rejeito. A unanimidade rejeitar o recurso. Ainda a doutora Joelma pede preferência ao número 7 da pauta. Biase Rodrigues e Wilson Ferreira Martins Pinheiro. Eu vou direto ao voto, desembargador Sebastião. Como relatado, trata-se de agravo de instrumento interposto por Biage Rodrigues em face de decisão que, nos autos da ação de emissão de posse ajuizada contra o Wilson Ferreira Martins Pinheiro e Vereninha Rodrigues de Oliveira, ora agravados, indeferiu a liminar por entender que os autos encontram-se carentes de esclarecimentos, principalmente em razão de fatos narrados em outras ações movidas por um dos réus, ora agravados, contra a sentença agravante. Inconformada, a empresa agravante sustenta a necessidade de reformar a decisão agravada, uma vez que adquiriu o imóvel da empresa Fiobras Comércio Condutores Elétricos Limitado por meio de escritura pública devidamente averbada na matrícula número tal do cartório de sétimo ofício da capital. Alega que, por acordo verbal entre os representantes da agravante e a empresa Fiobras, autorizaram a permanência dos agravados na posse do imóvel até a data de 31/12/2016, que ocupa a kitnet número 3 do referido imóvel, porém não cumpriram o pactuado, deixando de desocupá-lo. Pois bem, em que pese as insurgências da empresa agravante, seu inconformismo, a meu sentir, não merece prosperar. Analisando detidamente os autos virtuais de primeira instância, é possível extrair a existência de uma ação anulatória de negócio jurídico proposta pela hora agravada Vereninha Rodrigues de Oliveira, relatando que não vendeu o imóvel para a empresa Fiobras Comércio do Condutor e sim transferiu como garantia de um dinheiro no valor de R$150 mil que havia pago emprestado com a referida empresa. Eu estou negando o provimento ao recurso. Desembargador? De acordo. A unanimidade negar o provimento ao recurso. Três da pauta. Caramuru Alimentos Agrícola Beliato. Aqui não há preferência, né? Então... cabe ao autor o ônus de fazer prova do fato constitutivo do seu direito. A alegação de existência de relação jurídica das partes deve ser devidamente comprovada, não bastando para tanto a apresentação do documento que nem sequer consta a assinatura da suposta vendedora. Nego o provimento. Conheço e nego o provimento. De acordo. A unanimidade, né, conhecer e negar o provimento do recurso. Seis da pauta. Goldo Delos Empreendimentos Imobiliários e Tônia Mara do Nascimento Pereira. Em consonância com o Código de Defesa do Consumidor, as cláusulas previstas no contrato de adesão devem ser interpretadas de modo mais fácil, favoravelmente ao consumidor, evitando, assim, a onerosidade excessiva por parte mais vulnerável do contrato. Constatada a falha na prestação de serviços da apelante por não entregar as chaves do imóvel no período estipulado no contrato, certa é a sua responsabilidade objetiva pelo serviço defeituoso prestado e também pelos danos causados. Não evidenciada a ocorrência de motivo de força maior ou qualquer outra causa excludente de responsabilidade, deve ser mantida a sua condenação ao pagamento da indenização pelos prejuízos experimentados pela autora. Cabível a inversão da cláusula contratual que verte sobre a cláusula penal para o caso de inadimplemento, tendo em vista que a previsão apenas para o descumprimento do acordo por parte do consumidor fere o equilíbrio entre as partes, devendo, portanto, incidir também em desfavor da fornecedora dos serviços. Inviável imputar ao consumidor a cobrança de encargos, como as taxas de evolução da obra ou a correção monetária.
antes, repasse na planta, antes da entrega das chaves pela construtora. Momento em quando referida à taxa, não está previsto um instrumento particular de compra e venda do bem imóvel para entrega de futura do pacto assumido entre as partes. Razão pela qual eu estou negando provimento ao recurso. Desembargadora, eu estou de acordo, eu só queria fazer uma sugestão, Vossa Excelência, se o colega de composição de turma, julgadora, concordar, que Vossa Excelência pronunciasse apenas o resultado final, provendo ou desprovendo, tá, sem a leitura da emenda. Não sei se Vossa Excelência concorda. Todos concordarem, inclusive o doutor procurador, não é. Tá bom. Neste caso, estou negando o provimento, desembargador. De acordo. A unanimidade negar o provimento. 7 da pauta, Vera Lúcia e Alcides. Aqui é um embargo à execução. E, seguindo a sugestão do eminente desembargador, e com a vênia do doutor procurador, aqui não há parecer, eu estou provendo parcialmente o recurso apenas para afastar a aplicação da multa contratual fixada em 10%, determinando a incidência do percentual de 2%. De acordo? De acordo. A unanimidade, provero parcialmente. 10, Marina Ferreira Barbosa e HSBC Banco. Também não há parecer, eu estou negando o provimento, mantendo a sentença em todos os seus termos. De acordo. A unanimidade, mantiveram a sentença. 11 da pauta, DABCGA. Aqui há parecer pelo improvimento do recurso. Ratificado o parecer. Eu estou na esteira do parecer, dando parcial provimento apenas para excluir das obrigações do apelante o pagamento referido ao auxílio pré-escola. De acordo. A unanimidade, em consonância parcial com o parecer, deram parcial provimento ao recurso. 12 da pauta HSBC e Sol do Oeste Comércio. Eu estou negando provimento para manter a sentença em todos os seus termos. De acordo. A unanimidade. 13, Maria Jaci Coelho e Tóquio Marini, distribuidora de bebidas Cruzeiro. Também não há parecer, nego provimento ao recurso. De acordo. A unanimidade, negar provimento ao recurso. MHPG e AMS. Parecer aqui pela... Sem apreciação no mérito, os autos sempre não há interesse na manifestação. É o número 16. Não há interesse ministerial. Eu estou negando o provimento da apelação, contudo, o apelado Antônio Manuel resta o direito de propriedade a de 25% de todo o bem. Terreno e benfeitoria, objeto da lide, evitando a liquidação de sentença. A unanimidade com a relatora. 19, Simone Perini Cardoso e Renato Ferraz Pacheco. Negado provimento ao recurso. De acordo. A unanimidade, negar o provimento ao recurso. 20 da pauta, Grazeta Publicidade, Nilson... Carolino de Almeida. Nego o provimento ao recurso. De acordo. A unanimidade, negar o provimento ao recurso. 21, Banco Bradesco e Montesqui Vitório. Nego o provimento ao recurso. De acordo. A unanimidade. Embargos de declaração da minha relatoria estão eles todos desprovidos porque tentativa de rediscussão de matérias. 24, 25, 26, 31, 33, 36, 38 e 40, todos desprovidos. De acordo. A unanimidade. 30, Valdeir de Queiroz e Neuri William. Cadê esse aqui, né? Provido, e eu vou ler aos senhores só a parte que, o que está sendo provido. Provendo para via de consequência sanar a omissão pontada e majorar os honorários para 15% do valor da causa. Da unanimidade. Forma.
Espólio de José Aparecido Martins Júnior, representado por São Inventariante, Olívia e Sônia Meyer Reis. Parcial provimento. De acordo. Agravo interno desprovidos. 42, 43, 44, 46, 54, 55. De acordo. Desprovidos. 45 da pauta. É um agravo interno que está sendo provido e está assim... Não, este não é provido. Mas aqui... Aí. Agravo interno? É. É, o 45 está sendo negado o provimento, aplicando ao agravante a condenação por litigância de má-fé. De acordo. De acordo. 47. Banco Cruzeiro do Sul, José Virgolino Costa. Um agravo interno não conhecido. De acordo. PJE. Sul América, Joair Aguiar. Negado provimento ao recurso, mantendo inalterada a decisão. De acordo. A unanimidade negar o provimento. É, Maria Luísa Domingos Ferreira e João Luiz da Silva Basso. Negado provimento ao recurso, mantendo a decisão em seus termos. De acordo. Também agravo de instrumento do Ministério Público do Estado de Mato Grosso e Elisângela Coutinho. Aqui qual é a... O Ministério Público opinou pelo desprovimento do recurso. Ratificado pelo desprovimento, eu também estou desprovendo o recurso. De acordo. A unanimidade em consonância. Alcemir de Amorim Bradesco. Tem que ser antes. Dou provimento parcial ao recurso apenas para ratificar a decisão liminar pelo deferimento da justiça gratuita. A unanimidade. Banco do Brasil e Flamboyant Modas. Dou provimento ao recurso para via de consequência reconhecer a ocorrência do cerceamento de defesa, anular a decisão, bem como determinar o retorno dos autos a fim de oportunizar as partes para manifestar sobre o cálculo apresentado pela contadora. De acordo. A unanimidade der provimento ao recurso. PJI, embargos de declaração, que estão sendo todos desprovidos por tentativa de rediscussão. De acordo. 6, 10 e 15. A unanimidade. Bom? Agradecendo a presença de todos, declaro encerrada a presente sessão.